E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje vamos pra mais um vídeo de unboxing de Pokémon CG. Lançamentos, né, Tio Sam? Eu já tô acostumado, tô aqui no seu canal sempre, eu já sei o que, que você vai falar. Não, lançamentos não. Vamos mais uma vez revisitar a nossa bordinha amarela das coleções passadas, lá no finalzinho de Espada e Escudo, essa coleção maravilhosa, realeza absoluta. E hoje eu vou abrir uma case de Triple Packs e uma Elite Rare Box de realeza absoluta. Ali nos Triple Packs vem 36 e aqui vem 20 boosters, então são 56 boosters de realeza absoluta. Dá pra gente achar muita coisa aqui dessa coleção, então fica de olho nisso daí. E a gente vai, óbvio, em busca daquelas douradinhas, famigeradas douradas, né, e tudo mais. E vamos também aqui, já que é de um colecionador, vamos ver quais cartas estão faltando na coleção e também torcer desde o início. Já coloca aí nos comentários as cartas que estão faltando pra gente fazer essa torcida. Quer comprar esse produto? Ainda tem pelos preços tabelados, mas eu acho que realeza absoluta tá isso aqui de já começar a ser revendida por valores mais altos, tá? A maioria dos produtos. Então já cola lá na Liga Pokémon, dá uma olhada nas lojas que ainda tá vendendo esses itens pelo preço tabelado e faz a sua compra. Realeza Absoluta é uma coleção incrível e eu acho que até setembro, na minha opinião, pra quem é novato, ela ainda é a melhor coleção pra você comprar só pra colecionar, entendeu? Porque vai vir mais ultra raras, são cartas muito bonitas. E aí depois em Escarlate e Violeta, quando sair 151, aí a gente migra essa indicação pra 151. Mas como 151 lança só no final de setembro, falta muito tempo ainda. Então você tem que comprar um presente, quer começar a colecionar as cartas de Pokémon, começa com realeza absoluta, que eu acho que é o melhor que você pode fazer. E a minha recomendação vai ser pela Liga Pokémon, porque tem várias lojas lá pra você escolher. E durante o mês de julho, eles ainda estão fazendo um sorteio com 50 Booster Box, tá? Então serão 50 sorteados, cada um vai ganhar uma Booster Box de evoluções em Paldea, que é a coleção mais atual. A cada 100 reais em compras, você ganha uma chance de participar desse sorteio. Na hora de finalizar a sua compra, coloca o nosso código Tio Sam, que ele vai dobrar as suas chances de vencer esse sorteio, tá bom? Muitíssimo obrigado pela recomendação aí, obrigado por estarem nesse vídeo, mas coloquem aí, por favor, deixem o like, se inscreve no canal, para que o YouTube recomende esse vídeo aqui para mais pessoas. Eu sei que às vezes você tá aí no seu conforto, talvez não esteja logado no YouTube, mas deixa um comentáriozinho, deixa que seja um emoticon aí. Ajuda a gente aí no algoritmo, tá? E muito obrigado pela companhia de vocês. Vamos lá, vou tirar todos os Triple Packs. Eu não vou fazer drama aqui, não vou fazer nada. Eles vêm na ordem, né? Eles vão vir aqui 4 de cada, né? Vão ser 4 do Inteleon. Vai ter 4 do Cinderace. E depois vai ter 4 do Rillaboom. Então são os 12, que os 4 possíveis dos 3 modelos. A gente vai abrindo aqui. E vamos torcendo, tá? Vou guardar aqui as promos e agora vamos lá, né? Apitou, começou, né, time? Eu acho o booster dessa coleção muito bonito. Vamos lá, começando pelos Triple Packs, mas vocês já viram que o caminho aqui vai ser um pouco longo. Então vamos lá, foco nas ultra raras, a gente já tem a nossa lista, né? Do que a gente quer, do que a gente precisa. O Raikou é muito jogo. E é muito bonita também a carta. Ela é minimalistamente muito bonita, passa um ar de velocidade assim na carta. Ela é bem legal. A gente vai dar moral aqui só pra ultra rara mesmo, viu, galera? A gente vai dar um showzinho aqui, ó. Confei! Galeria. Bonitona. Joga competitivamente falando. Linda carta. Ótimo pool. Ah, Tio Sam, mas essa eu já tinha. Tem que ter 4. Tá maluco? Vai jogar de Confei? Vai jogar com uma Confei? Você tá doido? Você não é doido, hein? Então, tem que ser 4. Enquanto você não abrir a quinta, você não reclama que tá vindo Confei, não. Porque precisa. E quem precisa de Confei e quiser jogar com Confei bonita, vai precisar de ter 4 também, ó. Vamos lá, abrimos aqui um Glaceon. Cortei o cabelo, gostaram? Esse modelo aqui dessa arte. Forte também, tá? Bacana. Evolution, nesse momento não muito valorizada, mas também não perde muito espaço, não. Vamos lá. Seguindo aqui. Nada demais. No fim das contas, a gente tava com uma média muito boa desses Triple Packs, que basicamente tava vindo o quê? Uma ultra rara por Triple Pack desse, né? Tava vindo umas 10 na case, 11, 12. E é um número muito alto, tá? Tomara que a gente siga aqui nessas cases, né? Nessa média que a gente tava. Ó, brilhou aqui uma das que o... Pode ser que o irmão precise. Cadê? Cadê? Quem é que sobe? Lumineon. Não é uma das que ele precisa. Pelo menos joga competitivamente falando. É uma das artes mais bonitas, também, na minha opinião, dessa coleção. Que só tem arte bonita, é muito difícil falar isso nessa coleção. Mas, bom,
uma ficha queimada aqui. Era uma das cartas que poderia vir mesmo. E não veio. Magnezone aqui das Galerias de Galar simples, humilde. Vamos lá, até agora bateu, né? Até agora veio uma ultra rara por case. E a gente já tava nessa vibe, né? Que essas cases que vieram aqui pra Goiânia estavam muito abençoadas também. O segundo lote, tá? Não o primeiro lote, mas depois deu pra comprar de novo aqui, realeza absoluta. E o segundo lote foi meio que assim, assustador. Tava vindo muita carta mesmo. Fala, professor Horácio. Obrigado aí por se interessar pelo curso de Pokémon CG Básico. Eu espero que você goste, ele tá disponível gratuitamente lá no canal da Copag. Assistam lá, galera, se você quiser ir no canal da Copag, Copag Oficial, mete bronca lá. Olha, começa com... Amigos em Galar, não é o Adamo, é Amigos em Galar. Eu já tava comemorando, eu vi o Adamo, assim, um pouquinho a roupa dele. Pensava que era o Adamo que tava faltando aí. Esse curso serve pro TCG novo, né? Amigo, serve demais. Tem uma área lá que é do Pokémon CG Online. Você pode ignorar esse módulo. Mas ainda é para todas as outras áreas, pro competitivo, pro colecionismo, sobre as regras, entendeu? Para você entender mais o que é o Pokémon CG, tem tudo. São vários módulos, entendeu? Várias áreas. É muito da hora o curso. Assim, o objetivo do curso é você terminar ele e você não vai estar mais no nível básico do Pokémon CG. E ele cumpre muito bem isso. Eu acho que você já vai vir com outras dúvidas, com outro nível, assim, com outro tipo de conhecimento. Você não vai ser um curioso, você vai sair da zona de curioso. Agora você já é algo top. Ó, tá aí o Zamazenta, o Reverse. Já foi um loot muito importante dessa coleção. E ainda pode ser, né? Porque aquelas raras holográficas com potencial pra jogo, que a gente nunca sabe, né? Quando. Quando vai rolar, quando vai acontecer, quando vai dar certo. Ó, a gente deu uma freada aqui nas ultra raras, mas não tem chance de vir duas ultra raras nesses boosters. Mas do nada a gente pode abrir uma sequência de ultra rara também na sequência de booster. Um booster contra rara, outro booster contra rara. Coleção especial é sempre um rolê muito massa. Muito obrigado, Tokuda Boy, pelos 3 reais. Tamo juntasso. Valeu demais. Já tá participando do nosso sorteio de uma booster box, meu querido. 3 nomes pra você lá na hora do sorteio. E obrigado por apoiar aqui o canal. Temos aqui o Riolo. E dali. Ó, aqui temos Volcanion como rara holográfica. Gostei dessa recomendação da Twitch. Já vou seguir aqui. Que da hora, professor. Vamos que vamos. Que bom que a Twitch te recomendou, né? Seja muito bem-vindo. Seja muito bem-vindo. Que da hora que você chegou aqui no meu canal por recomendação. Vamos lá. Ai, ai, ai. Tá acabando aqui os triples. Até agora a gente tá no range de 7 ultra raras aqui nessa case. Tem que vir uma ultra rarinha aqui, vai, pra gente ficar tranquilo. Veio. E é um Voltorb. É a primeira carta, né, da galeria. Número 1. Galeria de Galar. Número 1. Primeira de todas. Tenho várias cartas Reverse Foil dessa coleção. Se alguém quiser pro Master Set, tô passando. Olha aí, galera do chat também é muito da hora esse tipo de troca aí. Pra quem não entende nada de TCG, como posso aprender o básico? Curso da Copag, ou BNZVLR. Vai lá no canal oficial da Copag ou digita aqui exclamação básico no chat e assiste esse curso aí. Salva esse curso. Ah, mas tem que pagar o curso. Não tem que pagar, são vários vídeos de tipo 2, 3, 8 minutos, entendeu? Quando você tiver um tempo, você senta a maratona, acabou. Sinceramente, lá tem tudo, tudo, tudo do que você ficar criando perguntas infinitas aqui ou respondendo. Vai ser muito útil. Só assiste que vai dar muito certo. Ó, abrimos aqui um outro Riolo, né, dentro da floresta. Duas cartas da floresta, dois Riolos. Futuramente pode ser bastante importante isso daqui para ajudar a completar a floresta meio exódia, né, dos outros jogadores. Ó, que veio uma energia com textura, então é ultra rara isso daqui. Ó lá, com a Pokébolinha, quem diria, hein? Eu acho que a Pokébolinha vem em 151, hein? Agora que eu vi essa Pokébola aqui, velho, em realeza absoluta, eu acho que vem, hein? Pô, os caras já tá pronto lá, né? Os caras já sabem o que é uma Pokébola, entendeu? A galera da Pokémon Company já sabe o que é uma Pokébola, tá muito claro. Pra eles colocarem isso aí nessa carta aí, na 151 lá, tá tranquilo. Agora a Master Ball pode ser que já seja uma coisa muito, muito avançada. Aí já é muita coisa.
Opa, um Lunatone. Por enquanto, nada dourado, nada muito tenso. Abri mais de 100 booster, tirei de alga dourado. E não tirei energia com textura. Sério? Pô, tem hora que é tenso mesmo. Ó, tirou Zacian e Zamazenta aí nesse unboxing das raras holográficas. Interessante. Último triple pack, tá? Último triple pack. Às vezes, não é na case de triple packs. Ó, aqui já veio um Duraludon. Queimamos aqui, né? Um hit bobo, né? Abrir esse Duraludon. Vai vir triple pack na 151? Vai demais. Os dois primeiros produtos confirmados pela Copag já é o triple pack e o bundle, né? Que é aquele produto, uma caixinha que vem com 18 boosters da coleção. Então, assim, um deve ser bem caro. E o triple pack deve ser aquele de entrada, né? Pra quem vai comprar um produto só. Olha, veio bordinha prata. É uma da, pode ser uma das cartas que precisa da coleção. É o experimento do Chorus. Acho que é uma que já tinha, né? Mas é uma carta lindíssima também. Com os itens e tudo mais. Não é uma das cartas e nenhum aqui a gente chega no hit. Poxa vida. Experimento Cores. No fim das contas, a gente veio de... Com experimento aqui, não tá dando pra ver, né? Mas foram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Mais ultra raras do que triple packs. Um a mais. Graças a esse Last Pack Magic. Tá bom. Calma. Tá bom. Tá bom. Veio umas coisinhas. Vamos agora nela. Que é o melhor produto, né? Quando você pula uma coleção, sabe? Tipo, ah... Essa coleção aí saiu tem muito tempo atrás, eu não conheço nada dessa coleção. A Elite Trainer Box é quem te salva, né? É um produto que te introduz muito bem, né? As coleções, assim. Vem muita coisinha, você entende a identidade visual, é uma grande quantidade de booster. Agora, né, nas coleções aí tudo estão vindo promo. Aqui, como era uma coleção especial, também veio uma belíssima promo. A do Lucario aqui é uma linda carta. Vem a caixinha pra você guardar as cartas da coleção. E você sabe que dentro dessa caixinha aqui, ó, de Realeza Absoluta, então suas cartas de realeza absoluta. Você não é bobo, ué. Tá aqui o livrinho guia para jogadores. Também. Pô, que carta será que eu posso abrir aqui? Tá aqui, todas as cartas, ó. Um livretinho com todas as cartas. Vamos lá. Vamos abrir aqui. Tirar aqui também. Porque isso aqui a gente não precisa nunca mais. Apesar dessa pegada aqui quase Disney, né? Da identidade visual dessa coleção. Tá aqui os dadinhos que vêm, temáticos. Ok, nessa cor aí. Né, Criciúma. A promo exclusiva desse produto. Essa carta só vem nesse produto. Essa carta é lindíssima do Lucario Veastro. Broken, tá? O cara aí, putaço, linda. A arte. Aqui também vem o marcador Veastro de acrílico. Marcador de condição especial de acrílico. Tá aqui um sleeve do Lucario, douradão. Da hora também pra guardar as cartas, protetores. E aqui, pra finalizar, só os pacotinhos de booster mesmo. E aqui vai ter um código, né? O código dessa Elite Trainer Box é o código que vem as coisas dessa Elite Trainer Box. Se você colocar isso no live, vai te dar o sleeve, vai te dar uma moeda no máximo, sei lá. Mas vai te dar a carta promo do Lucario. Então agora vamos aqui pros 20 últimos boosters. No primeiro a gente não tirou muita coisa que a gente queria, mas vamos tentar, né? Porque afinal de contas... É sempre forte, realeza absoluta. Então vamos acreditar aqui no potencial dessa coleção. Vamos lá. No primeiro booster, um famoso nada. Eu gosto quando a gente começa já lá com, né, diferentão. Aqui no segundo nada também. Tem que vir o quê? Umas 6, 7 ultra raras, né, dentro dessa box aqui pra gente começar nessa, pra gente continuar nessa média positiva. Que a gente tá. Nada nesse terceiro. Nada. Oh, meu Deus. Vamos lá. Se fosse triple pack, a gente já estaria atrás aqui. Vamos lá. São boosters da mesma coleção. Meu senhor Arceus. Cadê os loot ultra rara? Venham, venham. Venham em sequência agora. Vai. Temos um Stoutland. Que pra começar é um... Um hit meio bobo, né? Que a gente pode abrir dessa coleção. Não é nada demais. Stoutland. Nada demais, infelizmente. A gente quer tudo que a gente quer tá na Galeria de Galar. Então tem que vir Galeria de Galar. Ó, paras, beleza? Mas começou uma sequência já, hein? Dois boosters em sequência, duas ultra raras.
paras aí da florestinha, né? Montando a imagem, pegada Exódia dessa coleção, mas da hora também. Vamos lá, quero sequência de ultra raras. Tem que vir pelo menos uma galeria de galar aqui de borda prateada, né, velho? Não é possível. Das mais raras de abrir da coleção. Aqui nada também. Vamos que vamos, a gente abre um Aggron como rara holográfica. Se tem rara holográfica, não tem ultra rara na coleção, infelizmente. No booster, né, no caso. Se tem ultra rara, não é uma... Se tem rara, não é uma coisa muito boa, não. Pegou o lugar da ultra rara. Você não quer que venham cartas raras. Bom, uma sequência bem bad aqui até agora. Duas ultra raras apenas nessa Elite. Ô, louco, viu, time? Opa, um Charizard Radiante sempre bom, né? Pra dar aquele gás no investimento, né? Pegar um pouco de volta. Lindo. Bem melhor do que a outra arte. Joga muito bem. É Charizard. Pra deixar parada aí como investimento, nunca é ruim. Ah, mas eu já tinha. Não reclama, amigo. Não tem problema você ter Charizard Radiante de sobra. Isso nunca será um problema. Vamos lá. Nada, nada, nada. Engraçado, né? Realmente, não veio nenhum Radiante nos Triple Packs. Isso é meio louco pra mim. Ó, veio o Pikachu da Floresta. Talvez a melhor carta, né? Pra você tirar da floresta aí como extra. Tá aí, Pikachuzão. Carta forte também de você ter como investimento guardado. Mas eu quero mais aqui, ó. Brilhou. Brilhou um VMAX, pelo visto, né? Duralodon. Tá aí o nosso prédio. Fala, topeira. Seja bem-vinda. Essa do Pikachu é muito louca. Duralodon aí, seja bem-vindo. Vamos que vamos. Nada. 5 ultra raras, mais 2 boosters, hein? Tem que vir pelo menos uma ultra rara aqui. Não veio nesse. Ficou pelo... pelo... Last Pack Magic! Que brilhou, tá? Brilhou. E a Melanie. Ai, meu Deus. Putz. Acho que a gente tomou um total de 0 hits, né? O Hermano pode confirmar aí. Acho que a gente abriu 0 coisas que ele precisava abrir. 0. De tudo. Tentamos. Fomos aventureiros. Voltamos um pouco atrás na coleção anterior especial. Tentamos abrir aqui várias coisas de galeria de Galar. E não veio. Infelizmente. E não abrimos tão mal, não, sabe? Só não veio mesmo que a gente queria. Precisava da Melanie? Opa, pô, menos mal, né? Pelo menos um pra contar a história. Buxim, muito obrigado aí pelos 27 meses. Não é 27 dias, cara. 27 meses. Muito obrigado aí. Eu sou muito agradecido mesmo por essa galera fiel que tá aqui sempre colando nas lives. E essa galera que tava aqui quando a gente tava com webcam, tava aqui com a gente com câmera ruim, com câmera boa, de todo jeito. Obrigado mesmo por toda essa estrada ao meu lado aí. Tamo junto. Doc Nix, quantas ultra raras vêm garantidas na box? Zero. Zero. Não existe carta garantida em produto de Pokémon na pegada internacional. Entendeu? Isso aí não existe de carta garantida. A única carta garantida no Triple Pack é a promo. A única carta garantida na Elite Trainer Box é o Lucario. Pode ser que venha nenhuma ultra rara. Pode ser que venha zero disso daqui tudo. A chance é muito, muito difícil, né? Mas pode ser que venha zero. Não tem nada de garantido. O que existe é a média. E normalmente a média existe por algum motivo, né? As cartas vêm dentro ali da média em si. Então você não vai abrir nada assim com zero, não. Mas diante dos hits, né? Tem vários hits que são mais cobiçados e outros hits que são menos cobiçados. E aí a galera vai ficar mais em cima, né? Vai querer mais e tudo mais. Então aqui, ó. Show de bola aí pra galera dos Game Runners. A gente tem cartas aí interessantes pra fazer contar essa história. Promo garantida aí, os dadinhos. E é isso, as promos aqui também que foram exclusivas, né, do Triple Pack. Vamos que vamos. Muitíssimo obrigado a todos vocês que assistiram até aqui. A gente voltou em realeza absoluta. E se você ainda não viveu essa coleção, não colecionou alguma coisinha, alguma parte dessa coleção, viva ela, porque realeza absoluta é uma coleção assim 10-10, ela é incrivelmente foda.
Não perca a oportunidade, porque por enquanto ela tá no preço ideal. E depois ela vai virar aquelas coleções de, pô, até queria, mas, pô, 100 reais o Triple Pack? Pode ser que chegue nisso um dia. Então, assim, fica muito esperto nisso daí, tá bom? Muitíssimo obrigado a todos vocês, espero que todos estejam passando por um ótimo dia. Fiquem com Deus, aquele abraço e Brofist dos Brothers pra encerrar. Tamo junto e até a próxima. Tchau, tchau. Uou!